Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de trilha aqui no canal. E hoje, olha só, nós estamos na cidade de Redenção, no Pará. Vai ser o rolê Trilheiros Amigos da Serra. Vai dar na janela da Campo. Então, bora, é, ó, e aqui já vai sair daqui a pouquinho. Hoje nós vamos andar de CRF 250, ó. Vamos brincar aqui pra ver qual é que vai ser. Vamos junto aqui com a Edson 106. Quem quiser ver o outro lado também das imagens aí, ó, acompanha o canal dele lá. Vai ter, ó, o mesmo evento de outra perspectiva, a Edson 106. Nossa, mano, hoje nós chegamos um pouco atrasado. Aí, ó, estamos indo quase por último. Mas não dá nada, o importante é o divertimento. Aí, ó, tô vendo moto parada, o que isso aconteceu? Ah, deve ser algum morrinho já, hein? Nossa, de cara já é um morro, é, né? É um morro mesmo. Vai, representa, representa aí. Oi, oi. Ali, na pedra. Acelera, boizinho, vai, vai. Opa, opa. Eita, mano. Opa. Oh, oh, opa! Opa! Volta um pouquinho, fera, volta um pouquinho, pega o embalo. E vem, e vem. Beleza, vai, vamos ver. Ó! Oh. Opa! Quase, hein? Rapaz! Vai, na pedra, na pedra! Opa, opa! Piloto número de CPF aí, 1.317. Ficou. Bigode de aço. Aí, bigode de aço, estourando o saco. Segura! Olha o piloto pesca. A casa de pesca. Piloto queca. Então foi na pedra. Piloto número de CPF ali, 7.
1988. Cabeção, lá vem! Cabeção! Ô, Cacá, se pensa! Cacá, se pensa! Tem um pouco de pedra aqui, hein? Olha. É, pelo pouco que já andou na região. É pedra, olha. Mais pedra um pouquinho, hein? Acelera lá, motinha. Afirma o pelo aí. Nossa, agora que eu fui mudar a marcha, que eu vi que tava em terceiro. Não tem problema. A 250, ela... não é igual a 230, ela tem um torque maior. Opa! Opa! É, o negócio é liso. Tá um pouco molhado, olha, mas é tudo pedrisco, ou é pedra grande ou é pedra pequena, e é liso. E o começo aqui já tá muito da hora, apesar de o tempo tá nublado, tá calor, viu? Opa, opa, opa! Gravou não, né? Pegou o pé aí? Consegue levantar? Ah. Roia, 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 roia. Bem em cima do morro aqui, olha lá no fundo a paisagem. Não parece que a gente subiu tudo isso já, né? Vixe Maria, outra pedra. Essa não arranca igual a minha. Não dá partida. Cadê? Não, ele voltou, ele foi.
Ah, ele voltou. Pegou de espinho, parece. Eu vou tomar ele. Deita ela. Deita e vai cortar. Ai, escapou. Alô, aqui vem dois. Porra, brabo. Vai até agora tem gente assim. Tem que se arrumar, dá pra passar. Vem cá, caminho, cara, vem, para. Olha quem tem que sair. Opa! Olha, é do Rodeio Brasileiro. O Bebê. Segura, boizinho. Ué, Rosquinho. Também o Rosquinho nem dormiu de noite, 3 horas da manhã. Já tava acordado pra vir pra dentro. Bora, bora, Fernão. Ele não dormiu essa noite, não, Rabinho. Ô, Rosquinho, vai pra cá que o Esteca tá gravando. Seu pai, ó. Ô, Esteca gravando, você faz uma feiura dele. Ontem você postou no Instagram, né? Quer ver você postar hoje. Vamos, já tá na hora do almoço. Vamos, vamos, vamos. Bora, Ah, eu vou de novo. Não, já estão aí, vocês estão esperando só? Vamos embora então. Subiu o top, subiu o top. Subiu o filé. Valeu. Opa! Olha lá, aí ó, por isso que é bom, ó. Todo mundo puxa. Bota o trem, pô, bota o trem. Vai, olha o Rui ali, ó. É o 106, olha. Olha, olha. Olha, o cara acha que cabo, morro. Olha, olha, olha. Opa! Ó, oh, ganhou um kamikaze agora, hein? Nossa senhora! Caminho! Olha pra frente, louco! Olha pra... Nossa senhora! Olha,
Agora subiu bonito o cavalão. Põe o pé na pedaleira, homem. Nossa senhora, vai começar uma pimboca doida aqui agora, hein? Olha isso, doido. Olha lá, paisagem. Aqui é sobe, morro, desce, morro. Sobe, morro, desce, morro. Ô louco, olha! Bateu embaixo, não foi? Não, só que vai aqui, se dá uma. Dá daí que eu vou dar uma acelerada. Vou voltar um pouquinho. Tá muito fundo a valeta, ó. Se não levantasse, não ia. E o bom também, né? Sabe quem que é isso aí? Aí ele vai ter que me pagar a cara essa filmagem agora. Se não levantasse, não ia. Tá doida?
Tive que dar uma parada aqui, que o negócio tá pesado. A gente já andou bastante. Esse vídeo ficou bastante comprido. Eu acho que eu vou encerrando por aqui. Vou fazer a parte 2 daqui pra frente. Então, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o likezão aqui. A gente estamos voltando, postando vídeo de trilha, então, né? Aí o like é sempre importante para estar incentivando a gente a estar continuando com o nosso trabalho, fechou? A gente se vê na continuação no próximo vídeo.